Olhares. O que são olhares? Eu acho que olhar é a tua visão, né, do mundo, das coisas que você viveu e que talvez você tente passar de alguma forma para outro, né? É mostrar também a forma de tu ver o mundo. Né? Olhares, para mim, é um ponto de vista. Para mim, eu acho que é uma forma de ver as coisas. E eu acho que o Olhares, nesse caso aqui, traz uma forma muito positiva de ver a cultura, de ver a arte, de ver a educação, de ver a música, de ver o teatro. Na minha forma de ver, é uma oportunidade da gente olhar coisas e das pessoas também olharem coisas novas. E eu acho que mostrar coisas boas, assim, porque eu acho que esse grupo todo de artistas que vem, de profissionais, eu acho que todos eles têm, assim, muita coisa boa para mostrar. E eu acho que é uma forma de mostrar o olhar deles frente ao mundo, sobre a arte, né? E aí compartilhar esse olhar, né? Eu acho que o Olhares é isso, é você poder mostrar através da arte um pouquinho do que você viveu ou do mundo que você, né, anseia, que seja mais, que tenha mais cultura, que tenha mais beleza, mais vida. É tu olhar de diversas formas, de diversos ângulos. Isso significa tu incluir como incluímos diversas atividades diferentes, mas que no fundo todas tinham uma ligação e podiam ser costuradas. E também um olhar, olhar o outro, né? O que isso pode trazer para nós? Olhares para mim são a forma como a gente decodifica o mundo dentro de toda a nossa bagagem cultural e de toda a nossa relação com os outros. Então o nosso olhar é individual, mas ele tem uma carga coletiva muito grande. Eu acredito que em algum momento, alguma dessas centenas, milhares de pessoas que a gente atingiu no projeto podem ter se transformado realmente com algo do que a gente trouxe, com os nossos olhares sobre elas. Né? Talvez essas pessoas lançaram olhares diferentes sobre a arte, sobre a cultura e mudaram suas percepções de enxergar isso e talvez isso pode ter motivado elas a, quem sabe, também participar de uma movimentação como essa. Olhares são todas as possibilidades que existem no mundo. De cada pessoa com seu par de olhos é um olhar e é um ponto de vista. E eu acho que a mostra Olhares traz isso um pouco. São diversos pontos de vista sobre uma mesma manifestação, que é a arte. Eu acho que descentralizar é primordial, né? E eu acho que é isso que encanta no projeto, justamente, né? É tirar desse centro que para nós é o nosso lugar, né? Que é Santa Maria, onde a gente consegue fazer arte, e boa arte, e pegar esses artistas, né? Toda essa equipe e disseminar, né? E trazer para essa região, então, está sendo muito legal, porque a gente tem um afeto muito grande, primeiro porque é a nossa... a proponente, né, do projeto, a Denise, porque ela tem um carinho e pelo convívio a gente acaba também tendo um carinho pela região através dela, né? Então, todo o significado que tem essa região aqui, né, são cidades pequenas, mas extremamente acolhedoras, extremamente receptivas, né? E que nos recebem de braços abertos. Eu acho que isso não tem como mensurar, porque é o que também nos potencializa enquanto artistas, enquanto professores, né? Tu chegar num lugar, o lugar já está todo articulado para te receber, né? Não só com espaço, mas com os alunos querendo ver o que tu tem para mostrar. Então, eu fico encantada de chegar num lugar. Essas três cidades foram escolhidas, e muito bem escolhidas, para a gente poder desenvolver esse projeto. Eu acho que quanto menor a cidade, a gente foi fazendo, né, 3 de maio, Independência e Alegria, 3 de maio um pouquinho maior, Independência um pouquinho menor, e Alegria é a menor cidade, mas parece que quanto menor a cidade, maior foi a acolhida e maior foi o público também, né? Foi um público muito grande, assim, chegou um momento ali em Alegria que eu olhei aquele pessoal durante a apresentação do Combão de Histórias na praça e eu pensei, nossa, mas eu acho que eles nunca viram uma coisa assim e eles vão demorar para ver de novo e vão demorar para esquecer.
Então, o que ficou muito em mim foi justamente o olhar deles sobre o que a gente estava fazendo, sobre o que os artistas estavam fazendo, sobre o que o pessoal trouxe, o que a mostra trouxe para eles. 3 de maio, hoje é um dia muito feliz para nós, até porque as crianças estão felizes com a presença desse evento de Santa Maria, essa mostra, Olhares, até porque quando volta estudantes aqui da nossa cidade mostrar o trabalho que estão fazendo a nível de Rio Grande do Sul e Brasília, enfim, de mundo, né, é uma satisfação para os professores e para a Secretaria de Educação e Cultura aqui do nosso município. Gente, eu tenho um carinho muito grande por Santa Maria, pela Universidade também, Federal de Santa Maria. E a Denise traz esse projeto, essa mostra, para contribuir um monte, né? E as atividades que aconteceram de manhã com as oficinas vêm agregar no nosso trabalho que a gente já está fazendo. Então, o que quer dizer isso? A partir disso, os alunos, professores que participaram vão poder dinamizar mais os seus projetos, os seus trabalhos, vão poder trazer mais conteúdo, mais aprendizagem para o teatro, né? Porque eles já têm aula de teatro, já têm oficinas de teatro, mas vem trazer também mais riqueza para o trabalho deles. Tem escolas que trabalham com teatro, com gravações, essa escola mesmo de Mano Docno, eu sei que tem um trabalho de projetos que trabalha com o teatro. Também a poesia. A poesia é bem forte nas nossas escolas, assim como tem a música também. Uma escola é responsável pela música, a outra pela poesia e a outra pelo teatro e produções. Nós somos um município de poucos habitantes, né? Hoje a atividade cultural ela é muito pequena, né? A gente tem alguns trabalhos aí voltados para mais em nível de CTG, né, que tem, na verdade, os departamentos artísticos. A gente, esporadicamente, tem algumas peças teatrais em datas comemorativas, né? O último que a gente teve foi de um encontro de mulheres que a gente organiza em nível de município e a gente trouxe um trabalho também voltado para a cultura. Então, são em alguns momentos durante o ano que a gente tem feito algumas atividades relacionadas à cultura, mas a gente tem investido pouco nisso, né? Enfim, por ser geograficamente nós estamos muito longe dos grandes centros, né? E isso também dificulta bastante que a gente possa trazer atrações mais interessantes, enfim, né? Momento muito importante para o nosso município, assim como o município de 13 de maio, e para a Alegria, que amanhã vai receber a mostra, onde desacomoda a população do nosso município. Tira professores, tira estudantes, né, daquela rotina tradicional e traz algo de novo. Então você deixa de trabalhar meramente aquilo que sempre se faz em sala de aula, que se faz todos os anos em sala de aula, né, e se traz algo novo. Ou seja, para cada turma, para cada idade, a gente percebeu que tem atividades diferentes, né? Onde houve a participação, onde houve o interesse, desde que a mostra foi divulgada, né? Porque eu digo assim, como professor, a partir do momento que a gente soube que teria a mostra, nossos alunos já se sentiram motivados, né? Eu acho assim, que a Alegria hoje foi contemplada com uma mostra assim, que não tínhamos nem ideia. Isso aí mexeu muito, as pessoas conseguiram mostrar vibração no olhar delas e assim contentamento de ver uma mostra, uma coisa diferente que não se vê por aqui. A nossa região é uma região, né, distante desse tipo de cultura, digamos assim, ela não se manifesta talvez até por falta de oportunidade mesmo. Acho que tem que ter investimento, tem que se pensar e começar a buscar, e vocês hoje abriram para nós uma iniciativa, uma nova oportunidade para ver se nós conseguimos unir as ideias, avaliar o dia de hoje, né, com o grupo da educação que presenciou, participou, prestigiou, e acredito que nessa avaliação todos acho que vão dar assim, o máximo da nota, que valeu a pena, né, nessa visão geral, acredito que valeu a pena mesmo. Eu posso falar pelo grupo, né?
essa mostra. É um desejo antigo que eu tinha de trazer alguma coisa para cá. Então, eu sempre quis, né, desde que me formei em teatro lá em Santa Maria, trazer alguma coisa. E aí surgiu a oportunidade, né, abrir um edital do Fundo de Apoio à Cultura do Estado e que encaixava, era esse intercâmbio entre artistas de uma região para outra, né? Então, eu consegui reunir um grupo de artistas de Santa Maria e vir para a Alegria, né, Independência e 13 de Maio, fazer a mostra. Eu considero um dos melhores editais que o FAC já fez, porque ele dá oportunidade de incluirmos regiões, cidades que pouco fazem parte de roteiros culturais, como foi o caso desses três municípios, né? Então, o recurso público tem essa função. O edital público de um fundo de apoio à cultura tem essa função. Levar a cultura para todos os gaúchos. O fundo é o Fundo de Apoio à Cultura do Estado do Rio Grande do Sul. Significa que tem recursos que devem ser utilizados para todo o estado. Ontem foi muito bacana que uma professora da cidade da Independência falou assim: faz 60 anos que eu moro aqui e eu nunca tinha participado de um projeto como esse, que traz uma diversidade de produtos culturais, de produções culturais, de artistas, uma equipe gigante, para mostrar isso para uma comunidade, uma cidade pequena, uma comunidade do interior, dá para dizer assim. E eu acho que o mais interessante assim, da cultura e é essa troca, né? Porque sozinho, isolado, não tem porquê, né? Assim como o artista precisa do público, e o público, né, do artista, então essa troca que é rica. Como a gente vinha numa comitiva de 20 pessoas, aproveitando esses artistas que iam fazer parte, né, do teatro, da música, dos shows, do teatro infantil, a gente organizou assim, de manhã oficinas, né, tem oficina de audiovisual, oficina de teatro, oficina de danças tradicionais. E para educadores das séries iniciais tem uma oficina de música e poesia na escola. E aí, na parte da manhã, seriam essas oficinas. E à tarde, daí tem o show Pandorga da Lua. Depois, um cortejo entre o Pandorga da Lua e o Combão de Histórias, que é o teatro de rua. Então, um cortejo envolvendo as crianças que participam desse evento. E também tem uma sessão de cinema, que a gente acabou realizando sempre pela parte da manhã, com o pessoal do ensino médio, o pessoal, né, das escolas. Porque também o projeto, assim, eu tentei abraçar um pouquinho de cada faixa etária, né? Tipo assim, né? Pegar o pessoal do primário, né? De 4 ao 5º ano, depois, né, o ensino fundamental, o ensino médio, envolver em alguma forma de atividade, né? E à noite, então, tem o Show Gaúcho Brasileiro, que é para os adultos, né? Na verdade, é aberto toda a família, né? Mas é mais para o pessoal recordar um pouquinho dessas músicas do Rio Grande do Sul. E que tem no projeto, assim, ó, se a gente for analisar, é um envolvimento mais com a cultura gaúcha mesmo. A gente está contando a história do Rio Grande do Sul através da dança, né? Como tudo começou. Então, eles estão tendo uma resposta bem legal, né? Porque às vezes a gente mostra o pezinho e eles ficam: ai, que legal, a gente nunca viu essa dança. As vestimentas também, eles ficam da época passada até hoje. Então, eles estão tendo uma resposta bem legal, sendo bem divertido. A TV Ovo está apresentando um pouquinho do que é a linguagem audiovisual e como eles podem usar isso para gravar vídeos com os celulares deles, com as câmeras fotográficas que um tio pode ter. Então, é um conhecimento básico para que eles comecem a ver de outro jeito a televisão, filme, série, desenho animado, que eles passem a entender um pouco disso e que, quiçá, eles tenham vontade de produzir audiovisual, porque hoje, com as tecnologias que a gente tem no bolso da gente, com celulares e com máquinas mais leves, a gente consegue produzir audiovisual em qualquer canto do mundo. E é isso que a gente quer que eles façam aqui também. A Camila Borges tem a oficina de teatro, né? Que a gente daí pegou o 9º e 8º ano, assim, essa faixa etária, e trabalha aí a expressão artística e teatral, né, desse pessoal, e está sendo, parece, muito bem aproveitado, assim.
essas experiências, pelo menos a gente dá um pouquinho do gostinho do que é atuar ou como se expressar, né, pelo teatro. Introduzir o cineclubismo dentro do projeto é muito legal, porque a gente consegue apresentar outros tipos de produções para eles e também a gente consegue mostrar o que a gente fez. Então a gente pode tirar dúvida na hora, a gente pode, isso colabora com a educação do olhar, a gente pode interagir mais um produto feito pela TV Ovo, no caso do documentário Frequência do Interior, que faz parte, do que um filme produzido no centro do país ou norte-americano. Colocar o cineclubismo ajuda nessa formação e ajuda também a estabelecer um diálogo com quem faz e o público que está assistindo. O Pandorga da Lua é um projeto que a gente tem já desde 2001. Na realidade, os dois projetos Gaúcho Brasileiro, eles têm início nesse período, né, de 2001. Mas, com a questão das oficinas, 2005, a gente começou a trabalhar em escolas. E aí, todos esses projetos tiveram, então, essa conotação educativa, o que, para nós, enriqueceu grandemente o projeto. O Gaúcho Brasileiro, especialmente, na realidade, em 2001, a gente tocou junto com o Luiz Carlos Borges, uma grande turma, assim, lá em Porto Alegre, em 2001. E aí, ele, na realidade, foi, diríamos assim, progredindo, diríamos assim, na ideia, na proposta, até que a gente chegou nessa ideia de traçar um perfil do gaúcho brasileiro através do seu cancioneiro. E, na realidade, falar sobre isso embasa muito bem o que se tornou o Pandorga da Lua, que é fazer música para criança com ritmos gaúchos. Então, na realidade, quando a gente faz as oficinas, a gente fala dos dois projetos e junta essas duas ideias, de onde surgiu, as origens. E é muito importante, às vezes, a gente conhecer um pouquinho mais da nossa origem para a gente se entender melhor. E como isso pode ser aplicado na sala de aula. E trazer também mais entusiasmo e motivação para as pessoas, que é importante. Então, são três projetos que têm uma relação íntima. Por isso que é como se a gente estivesse fazendo uma coisa só, em três momentos. É a gente que vem com a nossa Kombi Bergamota. Então, para nós, já desde a saída de Santa Maria, toda a preparação, ela já vem com uma aventura, né? Uma aventura que nos move, que nos motiva no nosso fazer artístico, que a gente acredita muito na arte como algo que realmente faz a diferença no mundo e faz a diferença na vida das pessoas. A Kombi leva uma trupe de contadores de histórias para viajar pelo mundo. E aí a gente encontra pessoas que nos contam algumas histórias e a gente traz... A gente chega com a Kombi no local onde a gente está chegando para contar um pouco dessas histórias. São fábulas, né? Então no Combão 1 são 5 fábulas, no Combão 2 tem outras fábulas, no Combão 3 tem outras fábulas. Mas a ideia geral de ser uma Kombi com uma trupe de contadores viajando pelo mundo é a mesma. A ideia do cortejo, então, era integrar os artistas todos que estão participando da mostra com o público da mostra. E a ideia é também apresentar para a comunidade essa atividade cultural que está acontecendo, porque as pessoas em geral têm as suas vidas cotidianas e dificilmente conseguem parar para prestar atenção nessas coisas. Então, o cortejo vem nesse sentido de também chamar atenção para a comunidade, que não é a comunidade escolar que está mais informada sobre o evento, também ficar sabendo. E é um modo também de integrar os artistas com a comunidade, porque há uma proximidade bastante grande entre o público e o pessoal que está apresentando os shows e fazendo as oficinas. E eu acho que esse contato estreito entre os artistas e o público é bastante rico também. E o público nem sempre tem essa oportunidade, né, de estar lado a lado com os artistas. Então eu acho que o cortejo traz essa proximidade com o público. Bom, a gente está vendo uma diversidade de olhinhos, por vezes até incrédulos com a qualidade artística das apresentações, com o novo, com o diferente, com a potencialidade da arte que está sendo expressada em todos os espetáculos que a mostra está juntando e está unindo. E é bacana também porque eles não têm tanto contato e às vezes até nenhum contato com expressões artísticas, e a mostra conseguiu juntar um pouco de cada coisa assim e completar todo um circuito que é um circuito que trabalha com a arte, com a educação, com comunidade, com olhares. Eu acho que isso vai marcar muito na vida deles para o futuro e para sempre. Eu vou te dizer assim, eu achei surpreendente
Porque na realidade hoje a gente tem, vamos dizer, uma mídia com tantas coisas diferentes que às vezes, digamos assim, tem tanta informação de massa e de repente as pessoas vêm para ouvir coisas inéditas, coisas, músicas antigas, e eles vêm de uma forma tão carinhosa, parece com o coração tão aberto, dispostos a escutar, a ouvir, a aprender, a ensinar a gente. Porque as pessoas que a gente teve relação aqui, que conversou durante esses dias, também contaram suas experiências. E o que a gente vive aqui, eu entendo especialmente que é uma forma de aprendizado. Eu acho que ter o convívio com as pessoas é um dos maiores aprendizados que a gente pode ter. Então, para nós, foi um excelente momento e, eu repito, um grande privilégio. A gente sentiu assim que a população carente como está desse tipo de atividade, teve uma boa aceitação. Tanto a gente pôde perceber hoje à tarde, durante o dia todo, a aceitação tanto dos professores como dos alunos das escolas municipais, estaduais e particulares, que a gente tem essa possibilidade de estar fazendo mais, e as pessoas, elas, quando tem, elas participam, elas prestigiam, elas vêm, né? Eu acho isso uma coisa muito legal que está acontecendo aqui na minha região, já que não é uma coisa tão comum aqui. Eu achei tudo muito legal e eu vim aqui para ouvir e aprender. A gente aprendeu bastante, a gente viu teatro, o que mais a gente viu? A gente aprendeu a mexer nas câmeras. Que foi, no meu ponto de vista, foi bem importante, porque a gente pode levar para o futuro. Hoje a gente aprendeu de manhã a como lidar com filmagem, arrumar ângulos para filmar e várias coisas. De tarde, a gente começou a fazer a parte técnica, que era a filmagem, coisa errada. Pessoalmente, participei na parte da tarde, junto com as minhas turmas aqui. Participei das oficinas também para professores, das 17 às 19 horas, e não tinha como não deixar de participar agora à noite com a família nesse momento importante. Até comentando assim, ó, que pena que mais pessoas da família da gente não vieram, né? Porque a gente também não pensava que esse momento era interessante. Porque, digamos assim, ó, você assiste muitos shows gaúchescos por aí, né? Que não tem esse entusiasmo, essa cativação que o grupo trouxe, que o grupo apresentou hoje à noite aqui no município de Independência. Hoje de manhã teve a mostra das curtas que eu acompanhei, né? Na qual o ensino médio de diversas escolas participaram. Então, os estudantes, deu para perceber que se emocionaram. Como é bonito a gente estudar e a gente participar de uma atividade que mostra a nossa cultura, que mostra o nosso povo, a nossa forma de viver. É como diz aquela frase, para ser universal, basta voltar-se para o seu quintal, né? E eu acho que esse trabalho do grupo, essa frase resume o trabalho da Denise hoje de manhã com o ensino médio, as três curtas que foi mostrado, que emocionou tanto o grupo de professores como estudantes, como a própria Denise se emocionou em voltar aqui e apresentar na cidade na qual ela fez o ensino médio. E para os professores, ela encontrou os professores daquela época ainda. E hoje à tarde, né, aqui tinha mais de 1.000 crianças dentro desse espaço. Aqui é o Clube Buricá de 3 de Maio. E a gente viu a animação e a felicidade delas numa atividade de aprendizagem que se faz fora da sala de aula. E eu acho que essa contribuição do grupo da Denise que veio aqui não tem assim como a gente pagar. Não tem preço, a gente quer dizer que isso aqui tem valor, e o valor a gente reconhece, vai ficar eternamente grato. Olha, o esforço todo é certamente recompensado no final do dia, porque a gente consegue perceber no olho das pessoas a satisfação. Eu me arrepio de falar. Eu acho que todo o esforço com certeza é recompensado no final, e o valor monetário que vem em função do trabalho, ele certamente não dá conta dessa satisfação que o trabalho em si traz e que o público demonstra, né? Eu acho que o maior retorno para o artista é sentir no olho e no coração das pessoas essa satisfação de ter podido presenciar
uma coisa boa, né? E que toca a alma das pessoas. Eu acho que esse é o grande pagamento do artista, né? Ver que a alma das pessoas se ilumina depois de fruir qualquer uma dessas atividades que a gente está trazendo. Foi, para mim, especialmente, assim, falando primeiro, foi incrível, porque eu acho que todo jornalista que se interessa por cultura deveria passar por uma experiência de imersão cultural, que é entrar num projeto como esse e poder ver os bastidores, tanto dentro da parte musical, da música, acompanhar os atores, né, acompanhar as oficinas de cada pessoa que esteve lá, oficinas de teatro, oficina audiovisual. Foi uma diversidade cultural, assim, que eu me senti emocionada por muitas vezes em fazer parte e em poder enxergar de perto, né, toda essa movimentação. Na verdade, eu fiquei com uma certa inveja, né, de acompanhar a distância. Embora eu estava sempre sabendo tudo que estava acontecendo, assim, mas eu fiquei muito feliz de fazer parte desse projeto por tudo que estava acontecendo lá, todo o envolvimento das cidades e do pessoal que foi daqui, que também foi uma experiência incrível para todo mundo. Na verdade, eu acho que ganham todos, né? Os que receberam e os que atuaram, os que trabalharam. Bom, para mim, muda sim, muda pessoalmente, porque vai me torna uma pessoa mais humana também, por estar trabalhando com essas crianças, né, com essa realidade que é totalmente diferente do que eu vivo, do que eu fui inserido. E profissionalmente também, porque eu consigo cada vez mais me aperfeiçoar, mesmo não sendo a minha profissão em si, a dança. É uma coisa que eu trago desde a infância, desde de criança. E como dançarino, né, como profissional ou semi-profissional da dança, me torna cada vez melhor. Eu consigo passar um pouco que eu sei da minha experiência para essas crianças. É uma coisa, para mim, é uma coisa muito satisfatória, evidentemente. E é uma coisa que é difícil a gente descrever, porque a gente reconhece de fato no olhar da criança. Enquanto a gente está contando uma história, enquanto um partner nosso, um colega de cena está contando a história, a gente está botando a trilha sonora, e a gente poder ver aqueles olhares atentos, acompanhando, sabe? Pô, então isso aí dá um tipo assim, bah, não é em vão todo o esforço que eu faço para viver da arte, para me dedicar para isso, para que as pessoas consigam enxergar isso como um bem para a sociedade. E ver nas crianças esse olhar brilhando, ou depois eles virem dar um abraço, ou uma risada, e eles virem conversar, bah, que legal, vamos tirar uma foto. Então eu particularmente fico assim, nutrido de uma energia que é o que me move seguir fazendo arte, seguir fazendo teatro, e seguir com a nossa história Sacarrolhes. Na minha formação, quer dizer, que eu estudei, morei aqui, a gente tinha pouco acesso, né, a esses eventos ou a cultura, assim. Eu acho que até já tem mais. Participei de um grupo de teatro no Cargel Pacelli, então tem essas iniciativas, mas eu acho que o projeto também, a Mostra Olhares, é instigar também, né, a fomentar, né, esse desejo de cultura, de ver outras coisas diferentes, né, porque às vezes não tem a possibilidade, é difícil realmente, assim. Há muito tempo eu tentava trazer alguma coisa, mas como depende tudo de um aporte financeiro para trazer o pessoal, então é difícil, né? E aí agora foi a oportunidade. E eu entendo assim, claro que cada cidade tem a sua cultura, né? Mas eu acho que também é uma forma de instigar a procurar olhar de outras formas, outras culturas, né? Mas é claro que as cidades, assim, talvez agora desperte a vontade de trazer mais coisas, né, para a cidade, de intercambiar, de, não sei. Foi algo assim que eu pensei, quando que uma cidade de 6 mil habitantes recebeu toda essa efervescência cultural, né, e a gente pôde levar isso. Então eu me senti orgulhosa de, pelo menos nos bastidores, poder fazer parte de um movimento assim tão forte e de poder perceber que realmente a arte, ela traz uma diferença, sabe, na vida de cada um que estava ali. Porque com certeza as pessoas que saíram dali aquele dia, que assistiram os espetáculos, elas saíram
diferente do que elas vieram, né? Elas saíram com o coração assim, cheio de algo bom que a gente conseguiu passar nesse dia para elas. É, enquanto professores, em primeiro lugar, eu falo porque sou professora também, né? Mexe um pouquinho com o nosso fazer na sala de aula, né? Com os nossos alunos, o que a gente está fazendo para desenvolver isso nos nossos alunos, qual tem sido a nossa retribuição enquanto profissional nesse sentido, né? E a gente percebe que quando se tem, os alunos participam e gostam, e eu acho que a gente tem que fazer mais isso, né? E foi uma oportunidade que a gente teve, então, com essa mostra, né? Foi um presente que a gente recebeu, né? De ter sido contemplado pela Apacultura, de trazer essa mostra aqui para o nosso município. Mexeu, eu acredito que mexeu, eu digo isso por mim, pelos meus colegas que participaram durante o dia, e se espera, né? A gente já comentou hoje à tarde, depois que saímos com as crianças do encontro da parte da tarde, que saímos do encontro dos professores, né? Que existam mais momentos desse aqui para as crianças, para os professores, e momentos como esse para as famílias aqui no nosso município. E me chamou a atenção da professora também, que apresentava, falou muito qual é o foco. O foco tem que ser a minha criança, o meu aluno. Para quem eu vou levar? O que eu quero alcançar? Qual é o meu desejo? Então esse nosso olhar é muito importante. Qual é o meu olhar pelas nossas crianças? E que marca a gente pode deixar neles? Eu penso isso. Tenho 28 anos de magistério e eu me sinto muito feliz nessa missão. E agradeço esse projeto também, porque acho que ele vem para mexer com a gente de novo e dizer, olha, tu tem tantos anos, mas quantas coisas você pode ainda fazer? Como é uma cidade do interior, não tem muito acesso a esse tipo de atividade e de encontro como se fez. Hoje, no período da manhã, eu até falei, a gente estuda na mesma cidade, mas são poucos os momentos de encontro dos estudantes que esse evento proporcionou e que a gente imagina que isso é uma semente e que vai estimular até os próprios grêmios estudantis a voltar a se organizar com os estudantes para melhorar a nossa cidade. Eu acho que ele veio deixar para nós mais um aliado e uma esperança, porque a alegria não é porque ela é um município distante, que ela não tenha pessoas com esse mesmo interesse. Eu acho assim que isso aqui vai despertar nessa geração aí que está tentando até buscar em outras fontes no estudo, né? E talvez seja esse o caminho de escolher esse ramo, né, da cultura, que acho que isso aí tem que buscar, porque é onde as pessoas se manifestam, onde elas conseguem ver o sentido da vida de outra forma, que tem o gosto da vida, ele se manifesta através das emoções. E com esse tipo de amostra, ou mostra, como vocês dizem, eles vão conseguir também colocar para fora aquilo que está escondido do sentimento de cada um. Isso é muito importante, a pessoa poder se revelar diante de um trabalho artístico.